hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Tchê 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 tchê. É isso aí, galera. O show foi demais, muita energia. E como a gente não pode levar tudo isso para todas as cidades, tem uma grande novidade para vocês. Novo CD, DVD, Gustavo Lima e você. Eu vou tentando te agarrar e você chega pra cá e o desejo só aumenta olhando e você vai poder ver e rever todas as músicas na sua casa até enjoar. Se é que é possível, né? Não! Só você não sabe o quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, minha refém. A gente leva o show pra dentro da sua casa. Você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Esse cabelo cor de ouro é que me deixa louco. Esse CD e DVD, Gustavo Lima e você. Confira, você não vai perder, né?